Hora de falar de Eudora, hora de falar de beleza. E claro que eu tô aqui com a nossa expert em beleza, a Ana, e que hoje trouxe novidades. Eudora, não é, Ana? Trouxe lançamentos do ciclo 10. Né? Semana passada, na outra, a gente mostrou o batom, lembra? O lip tint. Eu só queria dar um aviso, gente. Foi uma explosão de vendas. É, uma explosão e tá em falta. Eu tenho algumas unidades de algumas cores, tá? Porque foi, assim, um absurdo que vende e é um batom. Mas realmente, a ele Julie funciona. Me disse, já minhas clientes me dizendo assim, Ana, é impressionante. É impressionante. Ele fica 12 horas. 12 horas, gente, sem transferir, sem sair, com a cor igual como quando tu colocou. Igual, não, igual. É inacreditável. Não altera em nada. E hoje o que vem? Vamos ver. Veio a linha. Eudora tem várias linhas de batons. O que faltava? Um soft matte na linha Soul Kiss. Então, Eudora lançou o Turbo Color, que é um batom de efeito matte, porém com uma leve porção hidratante. E que, ao mesmo tempo, porque Turbo Color? Porque a pigmentação dele é aumentada. Ou seja, na primeira passada, já vê diferença na pigmentação. Não é aquele batom hidratante que tu passa, daqui a 10, 15, 20 minutos não tem mais nada. Ou a cor, quando tu passa, não pigmenta. Qual é a base de preço dele, Ana? Bom, R$22, tá? Gente, os preços da Eudora são incríveis. E uma qualidade, assim, indiscutível. Eudora é do Grupo Boticário, que também tem o Quem Disse Berenice, É do Grupo Boticário, dona Eudora, Quem Disse Berenice, do Boticário, da Beauty Box, e fez aquisição há pouquíssimo tempo da Vult. Pois é. Gente, e mais uma coisinha que eu trouxe pra vocês que eu acho muito legal. Vocês devem lembrar dessa coleção aqui. Ai, ela é maravilhosa! Tropical, eu tenho! Que é o hidratante corporal, o hidratante de banho, que é um sabonete hidratante, e o splash. Eudora lançou agora o de baunilha com notas de orquídea, que também obedece o princípio. É o sabonete líquido hidratante, o hidratante e o splash corporal. Tá? Pra quem não sabe o que é splash, é um spray corporal. A gente assim, sabe, é aquele perfuminho assim, tipo uma colônia. É, passou saiu do banho, passou o hidratante, ó, passa o spray corporal, dá um tempinho, passa em cima. Eu adoro, antes de dormir, uma maravilha. É muito bom, porque não fica muito forte. Não, e ajuda a fixar sabe o hidratante. Sabe que eu passo até no cabelo? Ai, já não sabia. Eu passo. É. Quando eu tô passando depois do banho, quando eu não lavei o cabelo no banho, eu passo o splash junto. Bom, viu? Interessante, a gente vai aprendendo. E olha que legal, isso é legal. Isso que tu falou do splash é uma coisa que as pessoas às vezes não dão valor. Mas um splash ou spray corporal, ele ajuda muito na fixação ou na, vamos dizer assim, absorção do hidratante. Dessas linhas próprias pra e fica isso. Fica aquele cheirinho na roupa quando fica tu tira, na né? roupa. Se antes de dormir, quando tu vai dormir, tem coisa melhor do que tu deitar com aquele cheirinho. Não, eu adorei não esse tem. Baunilha com notas de orquídea. Pra quem gosta deste caminho. Eu adoro esse. Eu tenho esse aqui, amo esse. Esse é framboesa com maracujá, desejo ele tropical. É muito gostoso. É, quem gosta menos doce um pouco, eu vai acho. Vai aquele lá. Vai pra cá. No meu caso. Quem gosta mais doce, vem pra cá. Uma outra dica super bacana, né, que eu tava falando de passar o splash no cabelo, botar ele na escova. De cabelo. De cabelo. Experimenta. Essa é uma coisa. Ela disse que eu sou a mestre, mas quem aprende horrores não, pra ela, sou eu. Não, mas ela ensina. Gente, por isso que eu amo cada vez que a gente faz a matéria com a Ana. E até quando a gente chama a Ana em casa, porque ela dá toda essa consultoria, ela ensina a gente a usar o produto. Isso não é todo mundo que tem esse conhecimento, não é, Ana? A Ana ensina como usar a maquiagem, como é que tu tem que preparar a pele, tudo ela explica. Então, não é só a compra, tu tem uma consultoria junto. E isso faz toda a diferença. Faz, as clientes têm dito assim, o pós-venda também, né? Ligar, depois você pergunta. Não, ela é impecável nisso. Eu pergunto sempre, gostou, tem alguma coisa e tal? E se tiver, eu troco. Se a cliente, eu acho que errou na base. É que o cliente satisfeito, ele é um cliente, fideliza o cliente, não é? Exatamente. Tem pessoas que esquecem disso e não dão um atendimento adequado, não fazem um pós-venda. Como a Ana disse, tem que ter muito cuidado com pós-venda, porque senão o cliente vem uma vez só. Não é? Por isso que ela tá cheia de clientes. Então, assim, gente, como a Ana é nossa consultora de beleza aqui no programa, minha consultora de beleza também
pessoal, porque eu uso Eudora, ela pode ser sua. Você pode chamar ela na sua casa, no seu trabalho, juntar um grupo de amigas e comprar esses produtos maravilhosos. A gente não falou do preço. Ah, vamos falar ligeirinho do preço. Bom, que eu quero dar trio. Em torno de 120, tá? Tá. O trio, o trio. Tu vê um excelente presente também, né? Um ótimo presente pra dar. É. Mas falando comigo, a gente vê quem assistiu Feminíssima sempre rola um desconto. Mas a gente quer dar preço pelo seguinte, porque o produto da Eudora é tão maravilhoso que as pessoas têm uma ideia de que é um produto muito caro. E ele não é. Ele é muito possível pro bolso. E ele tem uma tecnologia incrível, e qualidade. Né? Gente, a Eudora prima por isso. Tanto é que ela é a menina dos olhos do Boticário, do grupo, né? Uma das marcas que é a menina dos olhos do grupo. É isso aí, a Eudora não veio pra brincadeira, não, gente. Não, veio pra ficar. Semana que vem, mais Eudora.